Era uma vez um homem que contava histórias, falando das maravilhas do mundo encantado que só as crianças podiam ver. Mas esse homem que falava às crianças conseguiu descrever tão bem essas maravilhas que fez todas as pessoas acreditarem nelas. Pelo menos as pessoas que cresceram por fora, mas continuaram sendo crianças em seus corações. Ele aprendeu tudo isso com a natureza e em lugares como este sítio onde ele viveu. Há quem diga que foi aqui que ele descobriu todas as maravilhas que levou para os livros. Há quem diga que elas ainda moram aqui, entre as paredes desta casa. Há quem diga que quem entrar aqui poderá talvez encontrar, um por um, todos os sonhos, encantos e maravilhas junto à saudade, a grande saudade que ela guarda de um grande homem que soube falar às crianças.